deseaba un feliz anoche y de nuevo un caluroso bienvenido a nuestra edición de Telenoticias para hoy, ya más 27 de diciembre, amita Alicia Trump. Nos está comenzando a debiar con nuestro primer informe. Bruela de un virus que está apareciendo hoy cerca mucha y despa hay información con varios escoltas mucho de un brote de bruela. Despa de Subana está alertada es tan vulnerable de nuestra comunidad tocante el virus aquí. El Departamento de Salud Público ha sacado en medio de prensa que tiene caso en escol de bruela, pero que me está poniendo atención arriba gente que está en estado y gente que tiene cierto tipo de maleza en la defensa, está jopiabao, que lo puede crear un tipo de complicación, de manera un neumonía, un meningitis o algo así. Por el resto, para mucha sano, para mucha nan. Escolar, pues, no tiene mucho, mucha complicación, manera no sa, bruela, está comienza con quintura, un rash, tiene brotamiento de curva, con blar, blar está vira con agua, está graguata, hopi. Y si vos no te si vos no te rasque, él lo va a ir en cruz, ¿no? Y está laga sin cicatriz. Tanto 5 para 7 días, mucha, está sano un día más, y está queda con una inmunidad permanente, o sea, él no lo va a repetir más. Y está un llamado más tanto para gente que tiene familia, tiene yuna, que bruela y persona tan estado, o gente que tiene algún compromiso de su estado de salud, te puedes tener en cuenta y tomar cierta medida higiénico más tanto y evitar mexico un persona con timbruela. Posibilidad de contagio te para sobre den scoopy, tiene el virus, den nanishi, ahora persona tan nister, tiene el virus, ahora persona tan papia, ahora persona tan canta, inclusive banda de uno cerca de un persona con otro, entonces meter tiene un contacto cerca de ye. También objeto no también porta contaminar si está coide junga, si está por ejemplo un tablet de un computer, etcétera, lo porque da el virus. Y si una persona está mishi kune y está pasando su man, su dedena, de un huevo, de un nanishi, es lo porque da contaminar. Objeto de manera cups que está compartir con otro también lo porta contaminar. Y eblarnan está hopi contagioso también, si una persona está mixico, hablar de una persona infectada, también tiene posibilidad de contagio. Evitar contagio masal, pues ahora sí está hopi difícil, ¿verdad? Si mucha, que tiene bruela, está en un escol, dos días promedio, está desarrolla síntomas, es lo por contagiar. Pero, manera mita repetir, no está, hace un llamado de atención para el género, que lo porta susceptible, que mantener su mes leu de un gente que tiene bruela. Un otro virus que también está presente en Aruba es el rotavirus. El virus aquí está muy contagioso y puede proclamar fácilmente a los muchachos, según el Departamento de Salud Público. Sí, no tengo una situación privilegiada en un área tropical y subtropical que no está viva, muy calor, muy humedad, algún viaje acompañado con muy llovida o cambio climatológico constante. Y en el luna aquí, pues no está pasando para una temporada de hopi llovida, cultura y maleza en culo por 13 como consecuencia, además de agua que está favoreciendo la naturaleza, pero también tiene algún costo fastidioso culo por bien cuné. Un dinanta rotavirus. Rotavirus está un virus que está altamente transmisible también, más tanto de muchachos de 5 años de edad, que está caracterizado por una diarrea, sacamento y algún viaje que intura. Es una maleza autolimitada, dura de 3 para 5 días y si mucha está bien hidratada, no está, está manteniendo bien buen cuidado de ella, pues esta pasa y no tiene ningún tipo de problema. Mezcos con otra maleza tropical y subtropical de nuestra región, en full región, por de merca de na Colombia, pasando para tu isla de Caribe, tiene una situación muy fastidiosa con rotavirus. Tiene casos que está aumentando durante temporada aquí y que está caracterizado pues, para la mayoría de gente que está afectada a mucha nanba de 5 años de edad, que tiene quintura, sacamento y diarrea. Más tanto diarrea líquido, que no tiene sangre, que no tiene ningún otro tipo de problema. La complicación más grande de rotavirus
está deshidratación, mucha hora está saca of estaba af, está perder hopi líquido y si no no está repone pues lo va a tener una complicación que hasta mester di hospitalización. Pese está importante medida nan para prevenir o mantener el virus leo fordinos y medida más importante está parte higiénico. Si no si no está mantenernos man limpio, no está así comida, no está lava man, no está by af, no está lava man, no está México en mucha para cambiar el pampers y no está lava man, pues parte aquí está disminuir el riesgo de contagiar rotavirus. Vayendo a otro tópico, por de hora trempan de inta container nan llena con clapche sali por de huela para guaro entregana el revendedor nan comisión de clapche, DOA y cuerpo de bombero todo en el sitio para asina den en forma correcta sacta tur container de clapche por de huela. Ave nostro commissario fuori ora di Marduga, tour container da clà passali e assina commissario va nan destino camminda cu nan punto nan di benta cu desde ave di 27 tave commissa cu benta di clapci. Che ora mai cum sa bene clapci ave e te che ora? Bom, maniera cu solo sali ya nan cum sa bene, però mi te supone a ora che ta commissa cu trasportando e container dan e essa che lo vai durare un rato per non cominciare a aprire questa set up Lugana e mi chiede per ora non di merdia, per tardi e per me Lugana lo può cominciare a aprire per bene. Quindi non c'è un club strumpan? Sì, sicuro. Noi abbiamo una quantità di più o meno, mi te calcolo, 45-50 container che arriva con 5 paesi sali. Quindi mi chiede tu gente lo che hai in un club per me, così non puoi cominciare a preparare il trempan e usare il dia di acqua e capo per venta. Come vai la preparazione, eccetera, che arrivano anche il controllo, tu cosa che è buono? Sì, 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 tutto va bene, non si acaba a tempo, tutto è controllo e in maniera proprio mira, già tutto è contento di parare, clapa, llega, hack e sali vai con l'acqua. Durante il controllo hai qualche irregolarità? No, non sono mai nada particular. Mi te chiede tau ting hopi container per controllar e controllan lo vai sigi si durante dia nan di benta. Pa wak ainda ki colo portin si ting algo, si nos può encontrar algo ainda cu nos no pora mira durante controllan, pero por lo generale controllan a vai bon. Bosnan te awi ki ribanan. Ki ki te motivo engeluk, por ejemplo, ki ku posa wak i tambe despejawe. Mane ave fei ora guna sale fi jagiriba fei riba wela ta lo sigen no sebi sto wax si tu retrok na ting tinan kona na ordo dos se ta parte de idos na ordo no papiano di sticker di 1.4 riba gele pa kigo pa sobre ku hobi biago bata wax 1.4 na da ordo transportar riba kaya si algo me se passa pa un outro motivo un auto me se bin accidentar konta dinan bota ora ku branteriega branteri ta wax ting material explosivo riba dentro container e era não por uma precaução necessária para pensei pensei e para se na mesa abrir container sem que riba ave of ouro com nata riba nele aí ponto de benta não se passa durante um tempo sem preventivo para evitar um que outro sabe que é importante você sabe que tipo de custo tem o container sei está para você rol como bombeiro correto como bombeiro nos meses a é aqui que tem dengue troca também de viajar na com botarraia que tem troca na chiquita de delivery que está riba caia, está bom para ora quando transportar químico não, para não pôr este que riba já, para não ver nós por isso, se nos mexer chega, ter plástico, o Kiko tinha tempo, não sabe como nós para fazer plano de ataque. Não está no controlar até o último dia de venda? Corretamente. Importador de clapes de Anthony Fireworks também está presente na Uela para se não manda seu clapes não para ponto não de benta. A sua entrevista com sua persona, onde que está conta com turcosa começada com a Uela em seu mesmo negócio de vender clapes. Meu nome é Anthony Today. Minha mesa está de Anthony's Fireworks. Maneira do ar que nós sabemos ainda aqui riba na Uela. Nós estamos sacando o container para ponto de benta. Em meu caso, eu tenho três localidades, de qual vão ver um container na uma localidade e outro em uma localidade que se chama Engross, e tem partição de clube. Yeah. Normalmente, quantos lugares você tem sempre? Eu tenho três, mas como começar? Bom, eu comecei como um hobby.
Já 5 anos eu comecei a começar. Me prometi 3 anos, mas eu estava também na club. E o qual me gana, eu estava também comprar a club back. Então, negócio, vira negócio, agora ela cambia para regra. Então, agora eu estou buscando container, e agora ela cambia. Para. Que cambio na que significava sobre o ano passado, estava também de um negócio mesmo. A Woki tem a exigência de vamos dizer assim, fazer inversão. E cambio na que também gostaria de contar para bom? Seguro que sim, Wak. Seguridade é algo muito, muito importante. Nós mesmo reparamos que o ano passado estava em diferentes acidentes com o fuelwerk. Então, o fuelwerk é algo que nós temos lixo. Temos seguro, seguridade. Mirando contra o câmbio na Abini, está seguro para melhor. Para o ministro de Justiça, em 2016, então, é basta reto a percurar para pôr atenção em diferentes áreas e definir certas medidas na como este toma lugar. Está roubo duro, estou contente também, me agradeci a toda a questão que eu tinha me corpo não, e toda a instância que eu tenho na justiça, mas o roubo principal também na comunidade, na sociedade, com várias ocasiões, cooperar conosco na justiça também, para poder solucionar caso não que tem. Nós temos um acento bem grande arriba e aspecto de prevenção. Mita mira que o programa não consegue nem com diferentes WhatsApp group não conosco lanta a dar um bom resultado para o que se trata é prevenção de crime e detenção de gente não que seja a cometer crime ou seja, intenção para cometer crime. Nós temos uma certa medida na mita cora bastante seguro que você cora para o que é abenimento de gente não incontrolar nos países e que está tendo fenômeno que ainda não contata bem de carta e garantias, nem facilita certo, ainda não contata nada de música que não para chegar. Nós temos uma medida contra isso, mas mira que esse também tem como resultado positivo, que vem certo, já, fechoria na boa, isso está tomando lugar a reduzir, basta grande. Nós temos uma opinião também contra a influência em lo que está, é parte de ponimento de atraco e outro tipo de crime. Nós temos várias pessoas que cometem crime também contra a vida de gente, de aí, que não, lamentavelmente, nós registramos um candidato alto de crime contra a vida de gente. Sin embargo, a maioria de gente agora detém pessoas aqui, ou seja, tem processo que não vai detém. E nós mira também que o castigo não vai pisar a guarda PD, o castigo vai pisar a CAI também. Nós mira de um caso que tem 18 anos de castigo a CAI para uma pessoa. E tem um outro caso, nós mira que a minha com o Ministério Público a PD de 22 anos. Isso é um caso que, segundo o Machopi, não pretende ser na país de Aruba, sobre que nós mira com simplesmente um cambio de mentalidade de certo jovem no nosso país, lamentavelmente, e que aí comecei a pedir 22 anos de castigo por ende. Mira que isso aqui tem como consequência que está afetando, logicamente, certo gênero. E pensei também, nós está aqui da briga duro para nos reduzir e prevenir, pero mas não me sou na própria questão. E então, uma comunidade completa me se trata de ser, que nós começamos a começar a chiquito cá, na educação, formação de nossos gente, para assim, e nos prevenir com nada, para ir de caminho da robês. Também nos versterca, hobby grande, nos custos, junto com os polícias marítimos, agora que nos logra de cobrir, para 24 horas por dia, nos fronteiras com o personal presente, que é um hobby grande, nos tem o radar também que está funcionando, para que é um hobby grande, para sobre a né, situação na nossa isla vizinha, ou no nosso país vizinha, está virando cada dia mais difícil. Vou botar copia de que abandonar o país e não que chega aqui não com um território cerca, para não pôr, mira, se não põe uma roubida. E lamentavelmente, tem um grupo de Nantame que está vindo com intenção de cometer crime, por sobre o que não é um país que está um way of life e está bastante fácil. Nós detemos vários e não, e me espera que. Nós estamos tomando várias medidas para prevenir o abenimento de vários criminales e espero que tenha algo também nos logra com mais medidas que nós temos para reduzir o risco. De outra banda, o ministro de Justiça já acaba de ter um plano para o ano 2017, onde ele enfocar em diferentes pontos como este de atenção. O plano para 2017 vai adiante, por sobre o que nós temos os últimos 4 anos até com 2017, com 2017 um plano, e agora 2017 para adiante nós temos um outro plano que ainda com diferentes aspectos, na queda central, logicamente, o atendimento com o crime não organizado e crime não com impacto alto para a comunidade, mas atraco e matamento de gente, esse tipo de coisa. E, pero um parte importante também está com nós que assim mais na lo que está fronteira, segurança de fronteira, nós que vinico é esta caminho que vou vai screen de antemano, orienta bem o país, vou poder não para fora, nós que vinico também com a possibilidade para assim mais ainda lo que tem aspecto de segurança em tráfico, você está queda um direito na grande. Outro terreno com nós que vai ter copi tempo na gente, parte de formação de nós ainda não de nos departamento de segurança, nós trando duro também de remodelação na quia e trando de plano para ampliação também.
e é, é ressuscitar e vir para entrar a dona, que a minha coisa é para vir num nível mais alto e um aspecto para a segurança, nós queremos também assim mais na é, proteção de vítima e dar mais atenção à vítima de crime e mira se por saco um pouco mais também, fora de que cometer crime, que vem com essa maneira em beslag nemen die wederrechter verkregen voordelen aan. Moet je maar eens kijken naar de kans. Dan is het afvakteam. Dan is het bijna probeer je ook met de zaken die krimen. Of met die drogen. Type die kost naar één. Dan is het bijna met een lijn. Dan is het bijna met een lijn. Dan is het voor de antemano. Prohibir certe activiteit. Dan is het bijna met een lijn. Prevenir. Dan is het krimen. Dan is het bijna met een lijn. Dan is het bijna met para poder definir certo área como área de segurança alta ou de risco alto, e assim também para poder actuar preventivo contra de certo grupo ou certa pessoa, e se unificar também para poder, ora, ei, sim, tem que anunciar e preventivo fuir, maneira que nós assistimos agora que não se preventivo fuir em certa área, nós que vimos também que a possibilidade para ser a casa, que está bem de droga, que mesmo você sabe, pessoas conosco, esta frustração de opinião que tem casa na rua, que anos não, me está vendo de mais de 10, 20 anos também de droga, cada vez que você ser um ende, um outro toma ovo, nós que vimos que a possibilidade para poder ser a casa aqui, que deseja ter um próspero ano novo, 2017, e me dá conta também com esse sustento de todos os que nós vamos cooperar com nós em 2016, e me espera também que não siga duna e demonstrar confiança com a demonstração de nós de ano capaz aqui não e para nós seguir conjuntamente construir na segurança e tranquilidade do país aqui não. Já domingo passado, setor de uma íntegra de caminho entre Tamarenco e Seropita, um chofer correndo um Suzuki Ignis vindo para o Pabau a perder controle, tal contra um troncão e bolter. Patrulha de Santa Cruz e ambulância chegam no sítio para atender que o chofer que está bentado para fora de seu auto. Riba de 12 dias de Páscoa, em hora de noite, a polícia trabalha com urgência na Venezuela Strat, aqui bem encontrar um caso abandonado que estava na candela. No momento que a polícia chega, já acaba Brandwehr está na esse sítio e a constatar que trata de um caso que tem algum ano acaba abandonado e que está um molester. Segundo vizinha, nota de agora, o caso está abandonado e ele tem adicto na que viva de caso. O proprietário de caso é dono de um hardware store em Boulevard e não está na altura da situação aqui, mas até no momento não aqui, não está fazendo nada com o caso e o caso está molesto para o bairro por basta tempo acaba. Pronto, era seu turno, apaga a candela e também a mulher é parte de edad que está sacando uma e está basta caliente. Também bombeiro na adrenta para dentro, se não mira se tudo custa na ordem e que a candela queda apagada completamente. Finissimanco tata e siman di Pasco, corpo di bombero, hai nan confrontar con algum caso di emergenza, onde che persona na laga, por exemplo, weia riba stof, trazendo peligro pa e cas. Troc nan mobilisa basta via riba caia, de banda di casa na cadela, tata din dos incidente, ou tata un casco na laga stof, na laga cos riba stof, e graças a Dios cu nan a wak sa ke trempang, brando era diz bai wak un ke outro nana, e parte de ayer à noite também tem um caso abandonado na candela de Venezuela Strada. Pero hoje em dia, que é o motivo que viaja por a gente lá com veia, de bastofa, nada sai, vai, fez casa, ficou em coisa vai? Correto. O que passa com nós vimos visando isso aí, fez bastante tempo acaba com a gente não está cozinhando. Por além de a gente está bastante ativo, a gente não está cozinhando, assim na yaca, assim na ham de Páscoa, hoje em dia vai fazer algo outro, para não tenha guarda. Para o que está parte de ham ou a yaka não queda claro e nada não está wake hora ou nada busy com os smartphones e nada vai fazer algo outro e de maneira aí com nada dúvida é hora e que quando tem na cozinha e assim é com algo para passar na cozinha
o candela hierba se acalma pouco, ou foi hierba de muito verde, não tem um espaço para queima. Tava da tem de dia na que logo da parte de baque suche na candela e logo da parte de hierba ela ba roupa e dor de temporada de água zero com assim, assim, roupa de assim água, onde bostursa e seita logo tem candela imune não tem que bom controle de tempo aqui. E seita bom para a temporada de clapte? É da bom para a temporada de clapte, corretamente. Amanhã à noite está começando o nosso festival de Dande, riba Plaza Betico. Harry Cruz está para pedir preparação e está andando para o evento aqui. É importante para mencionar que o nosso país tem um candidato de 16 agrupação de Dande. Nós temos um total de 32 Dande, basta roupa e tal. E nós temos 10 próprias composição nova e nós temos 18 também, cantiga típico, é um regalo que nós do um povo para o que trata de roupa em Anhacaba. E ela mesmo forma de saco, nós não podemos entrar, não podemos entrar, mas livremente, você pode começar para o setor e vamos para a encarregar de um outro lugar, é mais importante lá. Mas é um regalo que nós do um povo e nós vamos reconhecer um par de pessoas também. Então, que não está a parte que nós queremos clausurar a Anha aqui e abrir Anha novo com Dande. E Dande tem um mensagem de Deus Todo-Poderoso, que o cantante não canta só tem Dande, quase tudo Dande, ou tem tudo Dande, não está a mencionar Deus. Harry, Dande é um regalo para o povo, mas como você chega no fundo para organizar isso aqui? Eu quero que para um par de anos acaba e nós vamos over, por motivo que nós não vamos pôr a carga mais e gasto para organizar de um clube, por motivo que está virando muito grande, está muito roupa, nós estamos apanhando de um recruiting com a cor de 23, 24 mil florins, mas agora nós vai ter comércio. Vai em comércio, está um êxito, nós acercar o governo também, para ajudar nós a cobrir o festival. Nós vai, por exemplo, em casa, a RBC Bank, um grupo antes conosco, a RBC Bank, a Seita, Backway Lottery, Sleep Comfort Matrasen Pump Company, Tropical Bottling, Balashi, e também a FCCA, junto com o governo, para cobrir o festival, assim nós não para cobrir. É um parte que está custoso e nós não quer cobrar entrada nunca mais para o evento aqui. Nós queremos fielmente que nós depois raia e nós depois seguir raia e a dança tem comércio. Páscoa não nem passa direito e já nós está claro para carnaval. Mas já sabe que agora nós volta. Assim na Anha cambia, carnaval da start sali e bossaki que saque que men depta trabalhando riba assunto de cavel e maneira Anha Bolter lo começa a ser e bussonga. Isso aqui te pide trabalho que nós estamos fazendo sempre com roupa e alegria, e tem coisa mais placentera que nós estamos fazendo aqui na DEP. Nós vamos começar de maneira Anha Bolter com o selamento de nós bussonga para não estar baixo na candal, notário também faz isso aí para nós, notário Johnson se me nota herá. E já tem esse mão de 9 para 3, né? Depois de cavalo, agora estou vendo a start sala de cavalo. E já luna depois, nós estamos começando com o vendimento de luzes, né? Para estou vendo que vem na remarca para pôr um spot riba e ruta de carnaval. Então, nós estamos vendo luzes na gente, esse mão de 9 para 3. Bom, você está maior de idade, bom, você vem com ID, bom, você tem 18 anos para riba e tem gasto de 4 florins para cada luz. Eu vou comprar vou comprar 10, vou comprar 100, pero e craf para ter bem com 100 repost, se isso aí for, para facilitar nos carros. Ando no saco de dia e no parte de tempo? Se a minha língua explica um rato, se a minha não tocar a cabeça, e preciso que é isso. Como dia 17? Sim, na minha hora. Nós temos calendário, nós está em Louden, está tomando lugar dia 17. Tem presença de notário, notário está bem aqui na ANADEP, e saca o nome, traz a lista, e traz um processo verbal de aceita a minha notaria, e a lista é nossa publicada agora em dia web, dia 19, tem meio de prensa, e nós está entregando a frente no mês, dia 28 e 29 de novembro. Quando já sabe que já é domingo, durante o dia, de maneira costumbre, durante o dia, nós luta aqui com o nosso time de carnaval, para nos entregar a turgente na frente no mês. Problemas surgem na dump, ora que a snanca bem tira suja e chega depois do horário, ora que já dump a cera. Discussão é forte, toma lugar entre a snanca bem tira suja e a trajador na dump. Pensa que o manager de dump, Michael Rasmain, está informar um dia a mais sobre o horário que a dump está abrindo para o dia não benidero.
será dump merdia ribun jabiena 23 de dezembro ta algo qua caiden hopi maltera en la qual son confrontación de palabra tan fuerte entre cierto trajadornan y esnan co mentira sushi na dump. Ciudadano nan co ayega dump no pora quere con uovo cu jabiena merdia 10 dosor ribun 23 de dezembro dump ta dal sera. Undo co bota pata core tamira gente nan pa fodi cura trajando duro haciendo la limpieza necesaria para Pasco, nan cas porta limpi pa den y pa fo. Chabierna, estan qua llega dem mainta a logra desasir di nan sushi, cual mayoría ta hierba, aparato nan bieu, cutaba ta den cura, etc. Merdia, cosa bai for di man, ora cu porta di dem a sera. Polisa bai na por mi instante pa sobra e tráfico a pega basta pisana entrada que porta sera. Ora cosa calma un rato no dura ma xa cu problema a volbe lanta cabez. Tradonan cu tapota celebrando pa den ta dan andren si junto celebranan fiesta di Pasco a sali pa tende che situacion cu no tapota facil pe seguridad na porta. Tapota tim palabran pisa cu acai unda asta ofensanan cu tapota praticamente na rant di un agresion. Horário adaptado, tu fim aí nossa será mais trampão e situação tu aí nós está a gente não bem depois de horário, pero regra tá com tal hora tá será. E nós trata de manter essa aí, de como agora vou rabier, vou estar raiado com o botinho trajador, não com o Ié, agora vou ter um dump sem trajador e é também um problema mais grande. É caso de 23, está assim, que nós temos um horário adaptado, esta será dia 2 horas e meia-dia, está dor com o nosso operator, não está começando a trajar um hora de madrugada para nós por render o fluxo full dia. É problema que está com nós situ anha e. Mas para dia 30 é o mesmo caso, nada lo começa a trazer uma hora de madrugada e a lota será dia 30, de 2 horas de madrugada back, mas dia 31 nós está abrir de 8 para 12 back. Então, se um gênero começa a se limpar e não queda claro dia 30, seguro que é para vir dia 31 tirar xuxa, para não criar um problema dia 30. Ok, esta palabra es de señor Michael Rasmain, también me avisa que no hay gente que arriba, que está dirigido ahora que voy a llegar aquí y quizás me salga un de los sushi me está ahí. Tiene un parte para arriba para hierba, parte de delante para sushi en el baki, arriba fil también tiene un área apuntada también, tiene diferentes áreas y siempre está bueno para seguir y guía de personal aquí arriba dump, personal de Serimar, que está donando instrucción, un de los tengo ahí para hacer todo cosa de manera me acerta. Un viaje más, día 30, tengo que hacer el día. Depois, de dia 31, 8 para 12, também não está abrindo. Em 2016, trata um golpe produtivo para o hospital, segundo Gina Maduro, do sindicato ABV. Além, o hospital cresce bastante, se considerar que tem riba 1.000 empregados. Nós temos riba 1.000 empregados, se comparar com o par de ano passado. E se está dor de ampliação do hospital e de ebol novo que está na caminha, que está bem acaba. Sim, meu papai de ebol, mas, por exemplo, na augustus na entrega e departamento de magazine. Mas como eu disse, o hospital está em Iabe de MUB. MUB está em Medical Office Building, onde eu estou especialista na Labai. Mas tem um drybook onde eu estou em mudamento. E também para outro ano, abril, maio, eu tenho entregamento de a new back tower, onde eu tenho diferentes afdelingen importante, behandel gronden, departementen de emergencia, laboratorium, het primeiro piso te verloskamer, de kramafdeling, en als je naar boven ziet, het piso naar een kinderafdeling, interne neurologie, chirurgie, dus het zijn dan para entrar de otro año, april, mei. En general, het bouw está bayendo, tiene un tiki delay de entregamento, te quiere decir dat in tour proyecto grande, sabe que es un proyecto pe grande, pero sindicato ABV está opinião, como também nós também troca nós temos informação de tudo a desenvolver, logo que está o departamento de câmbio de operação se tem um tique retraso de suma com
Meester acaba de hacer un onderzoek para que es uno completo y una combinación tiene un buyback al Parlamento. Entonces, si nos te quieren se la que pedes o traes un beso, pero en general, en hospital mes arriba su mes tiene un desarrollo en el IPD sistema, es un beso digitalizado. En Departamento de Recursos Humanos también está digitalizado, es un U4 sistema. Manera tur cambio en tienen que dar citas por van de eliminarse, pero tiene desarrollo en positivo. También botín Skills Lab, donde cada empleado tiene oportunidad para upgrade na mes y base school na mes, porque era duro tratar de un hospital, bo mes que da bay, con tu recurso nan y para por derecho por calidad. En general, tiene un punto así que ya que en geluk me tengo visa que tratando de mucho contento ta último CEO nos ha firmado un contrato na colectivo, no, uno tiene un artículo de visa de prestarse premio. Manera no estusa, hospital no está una compañía que está dando un premio, manera iPhone. Pero no se purba de durante la negociación de CEO, nunca nos está trayendo nada en januario, no se purba de firma onda, no se firma un artículo en onda que depende de resultado de explotación, costo, resultado, no, se está más que un millón. Cada trabalhador recebe um suma de 400 florins. Pero, lamentavelmente, nós não alugamos a gente que trouxe, nem a gente passada, para me enviar, só nós alugamos. E tem diferentes fatores que estão jogando o rol, tá? Dor de awareness, especialista, reemplaçante, só o especialista e enfermeiro, que nós mesmo mira como trabalhador. Para o Monumento Birou também, em 2016, está um exitoso, por o Acre, onde com diferentes projetos queda executado. Nós temos um projeto que nós temos terminado em 2005, que vai over em 2016, que trata de casa de governador, onde nós preparamos para mim na sua parte para fora, depois sua parte para dentro, e aí aqui nós põemos ênfase para mobilizar full edifício aí. Eu sei também que é um trabalho de Monumento Bureau e a senhora Daphne Avery, que é a pessoa encarregada para liderar o projeto aí para o nosso departamento. Também para o edifício de Cocolici, também nós temos a preparatura e mobiliário para o espaço público, para o senhor também a Ward Puni e, à la vez, também o mobiliário para o ministro da sala e a oficina do ministro-presidente. Bana di essay no starta ting e projekto di vuurtoren ku no sa pai ding uitvoering ding 2006 min provisa sei ton projekto ku ki era hobby bonita e ku supporta nanga habri pa publiko una nan ku subiture tra pinan pa wak e bellesa di nos naturaleza rond na hudispana. Outro projeto que nós realizamos é a manutenção grande da Algemene Rekenkamer, onde está requerido para nos direitos e muralhas, também as caixas estão em dac, a ordo, direitos a trove e o edifício está up-to-date a trove para o usuário por usar. Mas no projeto nós temos também que nós trazemos proteção e nos proteger vários edifícios a trove para 2016, não sabe pouco kunan. E já o último tota emissa de Cerro Colorado com net e Luna Papas que nos a começar com sua indicação, então sei da começamento de 2017, lo aceita a medrenta din e registro. Nós temos várias petições de permissão que nós temos. Passou, agora vou trazer monumento, vou mestre mesmo, mas agora vou trazer caso novo, vou mestre bauvergunning, assim também, agora vou trazer monumento proteja, vou mestre permissão de monumento, uma nossa controlador e mapa, nossa vaca de descrição, com esta vai agora trazer, então está efetuada e agora é donando, otorgando e permisso de nome de Ministro de Cultura. E agora, de nossa secção de positivismo, é o último mensagem de 2016, você na abre ano 2017 positivamente. Um feliz ano, televidente. Nós todos sabemos que nós chegamos ao fim de ano. E nós chegamos
Hopi, pero hopi bon, pa Kiko. Pa sobre nos tursa, jubin 16, sa otan un reto. Y eta great, nos tengo una dos viaja danki pa tur lo cual con nos vive den 26. Pa sobre todo un año de crecimiento, e la forza nos crece. Pesei, mi saco din hopi gente, mes coscumi, con nos quiere fast forward e fin de año aguinana. Great, ella llega por fin a su final. Awo, van reflexionar. Kiko te cosan como asinha de 26 e Kiko tá lo qual co ami que era assim diferente de 27. Me saco pa fim de ano de hobby ritual, não. Pero não tem um mais importante co fazer uma reflexão de quem botar como persona. A mi tá um bom gente é ano aqui, outro ano me porta um mijo ser humano, me tá vai trata me ser não querer diferente, mijo, então não solamente sei, me tá vai estar mais feliz. A bote son que te determina el tipo de año que botín. Que men, bañama 27, un bombini y banjasi nos vespa, nos queda positivo, feliz y bien de dicha. Y ahora nos vuelve a botar con cuerpo policial hace diferente familia aquí en Aruba contento. E meta corpo celebrar na Páscoa junto que trajadona na Balashi Garden. É celebração que é uma tradição de tour anha para se agradecer e empregado na plataforma parte da família de Metacorp. Para você não desfrutar a temporada de Páscoa, ronde família, a água não está rondando, ronde a família de trabalho. E me espera que a anha será boa, com alegria e saúde. Bom, é a atividade que da ONU que nós estamos acostumados a fazer em Turanha. Ano passado nós fazíamos na Atco da Cota. É a que nós dizíamos que na Balashi Beer Garden. Um dos nossos três empregados na temporada de Páscoa, na temporada de celebração. Para nós, mais ou menos, será é um tique de alegria de empregado, na de presença de empregado de forma informal. Bom, é a maneira que você trabalha com o seu reto. E tem reto que está bem fácil, tem reto que está bem com mais esforço. O que a mim está desfrutando com o empregado, gosta, é só que está com mais esforço, mais, e não está sempre, não está sobressalindo em dia. Então, é a que vai, ela vai bom. Mientras com meu time empregado não conosco nada, por nós que sempre de bom. Eu desejo para fim de ano tá para nos cuidar corpo, nos celebrar com a família, nos corda que aqui é o momento para refletir e pôr uma meta não para 2017 e para abrir ano de bom saúde. Turanha, o corpo policial está entregando basquete na família com o time STDJ e é aqui notado uma exceção. Um time de polícia faz entrega de basquete, bolo e ham na casa de família para se levantar e para passar um bom Páscoa. Sabe que tem um projeto que nós começamos com o ano passado, onde nós decidimos de banco coletar diferentes macutos entre colegas e comerciante não, para se entregar na família não de necessidade em pueblo. Qual está o que passa aí que atrove com nossa bingo e projeto aqui que se chama a Luz de Páscoa. De com a Luz de Páscoa, para nós dar uma esperança de dia de festa para não também para celebrar, mas não é qualquer ser humano. Está desejado. Agora nós vamos em total de 5 casas, mirando o tempo e direto. Nós vamos em 5 casas, na cada casa há um basquete, um ham, refresco, bolo e também algum produto para comestível que seja. Final de ano sempre nós planejamos para fazer algo look back para a comunidade. Me tem para o ano acabar sendo isso aqui. É algo super great. Depois do diário de polícia, ou viver uma pessoa pensa de polícia, sempre está algo malo. Não vim para botar-me, não vim para arrestar-me, não vim para fazer algo. Normalmente sempre é. A polícia está ordem, mas nem mirar, mas nem um boom, mano. Então, no final de ano, eu vou planejar algo assim, né? Entregar basquete, que coisa, né? E cara, a expressão de na cara está priceless. Está algo hobby bonito para o Macmei. Na final de dia, nós estamos ainda, né? Nós estamos com o Macmei, o Picos, né?
E porque tu não é back sempre, porque eu não tenho a oportunidade, mas tá a chance assim de botar a para poder dar back na comunidade. Quero agradecer seguro nos jefes de corpo, quando a nossa ok para fazer esse projeto aqui, seguro na colega de corpo policial, também a companhia que ajuda a nós está aqui, que nós quero agradecer você, sem você não está aqui, não luta possível. Não, bueno, você é um final de um dia super leito, partindo de basquete, na diferente família, mirando de cara, não, contento. Assim, tipo, mesmo ponto, com outra gente também, porque contento da temporada de fim de ano. Eu sei também, seguro me quero desejar a Turrene feliz dia de festa. Agora, na final de ano, é sempre o período mais drogo que tenho. Só pouco a pouco que é alcohol. Pego outra indústria se tem ester. Assim, não vou poder desfrutar sanamente também, tipo, dia de festa. E parte do corpo policial, seguro. Bom Páscoa e um próspero ano novo. Notícia que capta atenção mundialmente a Aweta, entre outros, muitos na escola na Taiwan, que viste o uniforme de nazi para celebrar Páscoa. E na Holanda, dois de corsota agora tira a mata riba de dois dias de Páscoa. Faisal Rimon e Churandi Rimon, de 25 e 29 anos de idade, respectivamente, apareceram na vida durante um tiroteio que tomou lugar de dois dias de Páscoa na Holanda. O tiroteio tomou lugar seis horas da tarde. Polística ou tem três sospechosos em vista, que tem algo de raça com o tiramento aqui. Segundo testigo, não é dois vítimas na sala de um caso, caminho lotava tem mais de 50 pessoas presentes. E no momento que o tiro não começou a cair de uma direção, não por bacore, mas estava em vano. Está servizado que trata aqui de um problema familiar com a sala totalmente fora de mão, mas a polícia ainda não pode confirmar isso aqui. Dois casos agora listrados, mas não há nada de que houve. De um informe, PDVSA venezolano anunciou que ele usa 49,9% de sua share de um subsidiário de Citgo como garantia para uma hipoteca. E saque também dois lunas depois de usa 50,1% cabo. Segundo a publicação com a sala de rede, que é uma publicação de finanças, a Sherman acta como parte para um préstamo de 1,5 bilhão de dólares por a companhia de petróleo de Rússia, Rosneft. Maneira de conhecer PDVSA não está passando nesse mesmo momento, não. E o presidente Nicolás Maduro está avisando que saque é outra forma de parte poder não ajeno de essa campanha malo contra G. Não está possível para haver uma declaração imediata de parte da companhia russa Rosneft. Opositor do governo venezuelano está avisando que a situação aqui de PDVSA está com o presidente Maduro está sacando fundo na de companhia para se purba na financiar o sistema econômico do país quando tem um colapso total. PDVSA deu um comunicado de prensa de semana passada, avisa que a prensa e partido na de oposição está virando tudo verdade como parte de uma campanha contra a companhia estatal de petróleo. Uma reconstrução histórica na escola em Taiwan a causa de desgosto internacional, depois que o aluno não a marcha vestido uniforme de nazi como parte de uma parada de Páscoa. Inicialmente, uma maneira de escola a sugerir um tema árabe, pero de uma segunda volta de votação, estudiante não a vota para o tema de nazi. Essa aqui, para sobre o uniforme de escola, passa fácil a questão de nazi. Para o que está a situação aqui, o Ministério de Educação do país vai tomar uma decisão, assim que a investigação não finalizar de comissão especial para isso aqui. O diretor da escola pede seu retiro imediato e também pede sua desculpa para o hecho aqui. Amita Uri Feliciano para Telenotícia. Não vai nenhum caminho, mas só aqui um rato nós temos Andrew Vrolo, que é a secção de deporte. Loto e Loteria de Aruba está apresentando deporte de ação. De fim de semana, tomou lugar o jogo de NBA tão esperado. Este rematch entre campeões de ano passado e subcampeões. Esta Golden State Warriors contra Cleveland Cavaliers. It's the rematch we've all been waiting for. The champs, LeBron and the Cavs, taking on the Golden State Warriors now with Kevin Durant. A little Draymond drama early on, less than 3 minutes into the game. Draymond Green is whistled for his second personal foul. There you see the call right there. Looks like Draymond may have gone straight up. He's upset.
So he's called for a technical foul, and you can see how early it is into the game. And Kevin Durant trying to just calm Draymond Green down. That's a frenetic pace in this game. Watch Klay Thompson go to Kevin Durant, and Kevin Durant just mashes this dunk. But quickly, Kevin Love out the other way, and LeBron gets a dunk of his own at the half. Golden State led it by 355-52. To the fourth quarter we go, and the Warriors build a double-digit lead. Klay Thompson played lights out in this one. Drills a three there. He had 24 on the game. But the big star for Golden State, not surprising, Kevin Durant. 36 points and 15 rebounds on the game. Golden State's up by 14. Kyrie Irving keeping the Cavs in it. Gets a little layup here. And then Kyrie Irving knocks down a three-pointer. And all of a sudden, we got a three-point game. Cavs coming all the way back now. Richard Jefferson throws down a monster dunk. 36 years old, right up and over Klay Thompson for the jam. And then Kyrie Irving doing more work, driving and finishing with his left hand to tie the game up. Irving had 25 points on the game, and that wasn't the best play. Here you go, Kyrie to LeBron, and watch the LeBron explosion dunk here. Just mashing on people and hanging around a while. That caps a 25-9 Cavaliers run. On the other end, Draymond Green gets a dunk of his own. He finished with 16 points. Then Steph Curry with a three-pointer. Quiet game for Steph. He had 15 points, but Golden State back in front, 108-105. Kyrie Irving, though, with the response. Splitting the defense and flipping in a cool little layup here. That cuts the lead down to one. Ensuing Warriors possession. They can't get a shot off before the shot clock expires. The officials would review to confirm that shot clock violation, giving both teams time to discuss the last play. And the Cavs had no timeout. So that was an advantage for Cleveland. Kyrie Irving now on the inbound. Drives, and if this is what they drew up, it was a tough play for Kyrie Irving, but he gets it to work, spinning, fading, and hitting, and Cleveland up now 109-108 off this heroic shot from Kyrie Irving, but there is more than 3 seconds to go in the game. Plenty of time for Golden State. Who does Steve Kerr draw the last play up for? Well, you bring Kevin Durant in for a reason. Durant gets the ball. He falls to the floor, can't get a shot off. Was he tripped? Did he fall? Well, Cleveland doesn't care. Cleveland gets the win. Final score in a thriller, 109-108. E a companhia de energy drink está Red Bull, qual está basada na Áustria e acaba com vários equipos de futebol around the mundo. Há outro rumor correndo indicando que o Red Bull não tem intenção de comprar equipo de Premier League inglês. Segundo Red Bull, não está hope impressionar que o estadio de West Ham United, mirando que complejo aqui oportuma 60 mil fanáticos. Está em coração de desarrollo massivo que está tomando lugar atualmente na Stratford, na parte oeste de London, com hope fanático um tique desgustar. E dono na atual está David Gold, David Sullivan e Karen Brady. Não tem que tomar decisão ainda, assim também é complejo e assim também há um bom ganache de saque. Apesar de tudo o rumor, a UEFA avisa que o Red Bull não pode comprar nenhum equipo mais na Europa, já que não tem Leipzig de Alemanha e também Salzburg de Áustria. Pero maneta serviça Money Talks. Dois, não te queda nada outro de guarda e mira se a venda de equipo de West Ham United lo ser completar. E televidente está aqui também para tour para deporte de ação de Telenotícia. Nós te passo back para a Lilícia. E assim também nós chegamos na final de outra edição de Telenotícia. A invitação está queda para você sintonizar-nos amanhã à noite, 8 horas, para outra Telenotícia. Passa uma feliz noite.